pessoal, está começando mais um programa Fôlego, diretamente do Reino Unido, em Londres. Eu estou para a realização da meia maratona dos Parques Reais, uma das provas mais tradicionais de 21 quilômetros, que os ingleses fazem questão aí de manter em sua tradição anualmente. E essa estrutura mega que a gente está vendo aqui, que vocês podem ver atrás de mim, a gente está dentro do Hyde Park, e essa prova é uma prova que vai passar por diversos parques que fazem parte desse complexo dos parques reais da rainha, né? Os parques da rainha, e entre eles o Kensington Park e o Hyde Park, que é esse que a gente está aqui. E são 25 mil corredores, então é uma meia maratona de respeito e com baias divisórias para cada velocidade. E a gente vai conferir a largada e vocês vão ver tudo que vai acontecer nessa prova hoje. E são 15 para as 9 da manhã e incrivelmente temos um dia de sol em Londres. How's that brick lane coming? How's your engine running? Is that bridge we can start moving forward? Eu vim mostrar um pouco dessa estrutura para vocês, que é uma estrutura incrível que eles montaram aqui. Aqui atrás de mim, vocês estão vendo essa tenda aqui, é uma tenda onde ficam as representações das instituições de caridade que estão fazendo parte desse evento. Na verdade, apesar de ser uma meia maratona, que teoricamente não seria uma prova tão concorrida, ela já não tem mais inscrições à venda há mais de 6 meses. Então, para você correr, assim como acontece também na Maratona de Londres, para você precisa correr por uma instituição de caridade. E são várias as instituições que participam aqui desse evento. Tem instituições que cuidam da fome em países africanos, ou então que investem em técnicas médicas para tentar encontrar a cura do câncer, para que algumas que investem na boa alimentação das crianças britânicas, que é uma grande preocupação deles aqui hoje em dia, por ser um país com alto índice de obesidade. Então, se você quiser representar uma dessas instituições e você paga para isso, eles te garantem uma vaga dentro da corrida. Incrível o espírito da prova, muito bacana, porque olha o que tem de gente dando força para os corredores, incentivando. E você vê, não é um comum o europeu acordar nesse horário, nós estamos ainda no domingo de manhã, muita gente na rua, né? So all must be well. Just give me time. Well, you know your desires and mine. É isso aí, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Vocês ficaram com essa cobertura da meia maratona dos Parques Reais, da Royal Park Foundation,
Eu tô aqui agora em frente ao Palácio de Buckingham, onde a maratona passa, para dizer tchau para vocês. Gente, valeu a parceria de vocês, um grande abraço e até semana que vem. Tchau! Salve corredores, já estamos aqui com os pés em Pomerode, a cidade mais alemã do Brasil. E aqui acontece, pela sexta vez, a meia maratona de Pomerode. E a gente vai cobrir esse evento. A partir de agora você fica sabendo tudo que esse evento tem para oferecer para os corredores que aqui estão. E amanhã a gente vai correr também, então você vai ver hoje os preparativos dessa prova, a entrega do kit, e amanhã nós vamos correr e vocês vão ver o percurso magnífico que passa aqui pelos encantos da cidade de Pomerode. Então fique ligado que está começando mais um programa Fôlego. Até já! Do you remember every block, every minute of every walk we used to take? We were young so many years ago. And I think of all this time that we've wasted with all our fine years ago. Oh God, I love my vices, but they've taken me to places that I never thought I'd go. And I am ready. E agora eu tô chegando aqui no Clube Pomerode, onde acontece o jantar de massa da prova. Vamos lá dar uma olhada nesse jantar de massa e ver o que ele espera pra gente. Bom dia, minha gente. 27 de outubro, em Pomerode, com esta lua. Teremos uma corrida num dia de sol. E são 7 da manhã, já tomei café e agora vamos pra prova, certo? Olha que beleza de dia. Podem ver, é uma estrada bem rural e parcialmente interditada. O sentido que sai de Pomerode está interditado para os carros, o sentido que entra não. Então depende muito da boa educação das pessoas, e até agora está funcionando muito bem, é porque uma região que a educação não é um problema. O visual é lindíssimo. Ponto de retorno, 9:30 mais ou menos. Agora a gente volta pela mesma pista que a gente veio. Quando chegar de novo no pórtico de entrada da cidade, nós vamos estar no 20. Aí tem uma voltinha e aí chegou. Mas o percurso é bem bacana. E o visual das casas, lado rural, muito legal. E hidratação muito boa. Organização até agora 100%. Certo? Oh, yeah.
Você acha que acabou ou não? Acabou não, cara. Quilômetro 17. Chopinho pra dar uma esquentada na galera. Essa é boa, hein? Essa fica marcada. Já tô no inferno, beijo o diabo, né? Isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui no quilômetro 20. Mais um pra linha de chegada. E em síntese, essa prova é muito legal. Se você tem filhos, quer aproveitar para correr uma boa prova, bem organizada, plana, na sua maioria do percurso. E aproveitar para fazer um turismo bacana, com bastante história, muitas atrações para criança. A cidade de Pomerode é uma bela escolha. Então, tá prometido mais um chopinho na chegada. Vamos lá, que eu já tomei dois no meio. E vamos aproveitar que tá um domingo bonito, um dia de sol, 29 graus. E parabéns para todo mundo aí. Certo? Vamos pro pórtico. Salve corredores, está entrando no ar mais uma vez no destino internacional o programa Fôlego. A gente está aqui na Filadélfia, que é um destino super diferente. Esse ano celebra-se o 20º aniversário da Maratona da Filadélfia, em uma paisagem lindíssima que vocês vão acompanhar comigo a partir de agora em dois programas. Por isso, não saia daí, que está começando mais um programa Fôlego, especial Filadélfia. Até já! Bom dia, corredores. 17 de novembro de 2013, 5h59 da manhã. Estamos aqui na Market Street com a 22, na Filadélfia, no meio de uma peregrinação de corredores que se encaminham para a largada da 20ª Maratona da Filadélfia. Olha aqui atrás de mim. Não está tão frio, está cerca de 12 graus. Me preparei, me encapotei todo, mas vou deixar metade das roupas na largada. E a gente está andando aí cerca de 6 quarteirões até chegar na Benjamin Franklin Parkway, que é onde vai ser dado a largada. Então, aqui ó, frio que tá. Vamos lá. Da Benjamin Franklin Bridge, ponte, vamos chegar na beira do rio Delaware, que é gigantesco, e por onde chegam aí os frutos do mar. Olha que visual lindo da ponte. Agora a gente está na parte sul da Filadélfia. Estou no 7, lá para trás, no fim da avenida, fica o estádio dos Eagles,
E o estádio dos Phillies, que é time de futebol americano, time de beisebol. E também o mercado italiano, que eu fui ontem, muito bacana, porque cheio de produtos da cozinha italiana, da culinária italiana, queijo. Aliás, é uma colônia italiana muito forte aqui. Italiana e irlandesa. Irlandesa é meio da região mesmo. Boston também é assim. E Nova York também. Mas aqui predomina mais os imigrantes italianos. E ela tem, a cidade tem um calor assim do italiano. As pessoas são bem simpáticas, abertas. E gostei bastante. Agora olha que rua de casinhas bonitinhas. O pessoal começa a levantar, já sai para a porta com café na mão para saudar os corredores que estão passando. Olha aí. Tá vendo? Muito legal. Vamos lá. Essa passagem pelo centro foi muito emocionante, muita gente na rua. É comparável à entrada em Manhattan pela Avenida 1, quando você vem da Queensboro Bridge. Tem 2 milhões de pessoas te esperando. Aqui na Filadélfia, a cidade inteira acordou para celebrar os corredores. Lindíssima essa passagem, eu sei, super empolgante. Aumentei o pace só para curtir um pouquinho mais essa passagem, dá uma olhada. Rock is dead. Alyssa, Jesse. E ali o Rock no fundo com a camisa da maratona. Passamos agora nas escadarias do Rock. Eles contam que depois do filme, no Rock 3, o Rock ganha uma estátua. No topo das escadarias, isso na história do filme. E diz que tanta gente vinha para Filadélfia e procurava ver a estátua do Rock ali em cima, que na verdade não existia. Era algo feito só pro filme. Isso causava tanta decepção nos turistas que a prefeitura mandou fazer uma estátua do Rock e colocar no pé da escada. Então, vocês viram a estátua ali com a camisa da maratona, uma homenagem para os corredores hoje. Eu particularmente, quando criança, era um grande fã das histórias do Rock. Assistia, tinha as 4 fitas, cassetes, e assistia sempre, quando eu ia na casa da minha avó. E muito bacana ver esse lugar. Chegando no 38, bem inteiro, e esses 4 quilômetros finais vão parecer 40, mas nós estamos juntos e isso que importa. Bora! R$41.600. E a gente está chegando com 3:34. Adorei essa prova, adorei o povo da Filadélfia, essa cidade lindíssima, um destino fantástico. Se você está afim de correr, conhecer um pouquinho mais da história americana, da cultura desse povo, um povo muito amável, incentivador do corredor, impressionante. Obrigado pela sua parceria, a gente vai ficando por aqui. Mais uma trip internacional.
do programa Fôlego levou até você. Valeu, um grande abraço, até semana que vem.